Fala galera, boa noite pessoal. Mais um desafio do Aricão, participante aqui de Paracambi. Bruno. Bruno falou que vai garantir os R$ 500, não quer saber do outro prêmio de 250, que os 5 minutos ele vai resolver o problema. Vai resolver? Tá cheio de fome, almoçou, não comeu mais nada. Comeu muito no almoço ou pouco? Razoável. Comeu razoável, mas. Qual bairro você mora aqui na cidade? Lá no Quilombo. Quilombo. Quilombo, mas tem família em Barra do Piraí também, né? Tem família em Barra do Piraí. Pessoal, quem puder, comenta. Curte aí, compartilha. Quem tá na torcida pelo amigo, comenta aí se ele acha que ele vai ganhar. E quem tá na nossa torcida também comenta aí se a gente vai ganhar, pessoal. Posso mais pra mim. Aí, ó, torce mais pra ele. Tá certo, pessoal. Vamos lá tirar o peso da balança, da tábua. Tá nervoso? Fica calmo, fica calmo. Experiência. Experiência, isso aí. Foi? Não, peraí. Tava ligando. Isso. 724, por aí. Pronto. 1,390 kg, pessoal. Essa pizza Laricão até 1,400 kg. Tá com 1,390 kg. Ele quer que corte a pizza francesa. Pode cortar em 8, em 6 ou em 4 fatias. Pega por baixo, se você quiser. Temperatura. Tá bom? Porque elas esquentam, elas friam primeiro por cima, depois por baixo. Vamos lá, ele quer a francesa, pessoal. Será que vai ajudar a cortadinha francesa? Eu acho que vai. Ó, ateliê de flores. Obrigado, pessoal, pela audiência. Batemos 100 mil seguidores no Kwai. Brigadão pela audiência. TikTok tá quase. Pessoal do Instagram, Facebook, YouTube. Valeu pela força, hein? Oi? Pertence. Vou puxar. Pessoal, quer saber como se inscrever? Vai lá no Instagram, pessoal. Tem um link lá no TikTok também. Tem um link que direciona pro Instagram. Aproveita, segue a gente lá no Instagram. Então a temperatura tá legal, né? Tá boa. Pessoal, lembrando que o ganhador do prêmio de 5 minutos. Leva uma medalha da pizzaria, tá? É o melhor. São poucos que ganharam essa medalha. Quem tem, tem. Quem não tem, não tem. Vamos com o incentivo. Pode puxar. Dois, três, quatro. Ó, vamos dar um incentivo. 400, 500. Será que vai os 500 hoje? Será que você vai hoje com o amigo? Vai não. Vai não. Vai sim. Tá preparado? Bora. Pode começar? Pode. Quando eu falar valendo, você mete bronca. Se quiser segurar já um pedaço, pode segurar. 3, 2, 1, valendo! R$ 500, pessoal. Quem quer ganhar o dinheiro aí comendo pizza, valendo R$ 500 aqui em Paracambi, pessoal. R$ 50 é a taxa de inscrição. O valor da pizza é 53. A taxa de inscrição é mais barata que o valor da pizza. Bebida, você escolhe aqui se quer tomar um Guaraná, Coca-Cola. Fica só à disposição. Suco. Doutor? Confirma aí pra gente se o áudio tá legal, pessoal. A imagem. Se dá pra ver o cronômetro direitinho. O pessoal tava reclamando que o cronômetro tava ali, tava pegando lá no coraçãozinho do TikTok, do Kawaii. Não tava dando pra assistir o tempo. Aí melhoramos, pessoal. Botamos no meio aí. Enquanto eu tô falando, ele tá mastigando. Não tá lentinho. Abraço pessoal do Brasil todo. Obrigadão pela audiência. Pessoal fora do Brasil também. Tá curtindo bastante. Valeu mesmo, pessoal. O que vocês acham que o Bruno tá indo bem? Que ele tá indo legal? Ele consegue os R$ 500 em 5 minutos? De pedacinho em pedacinho, vai embora, tá? Ele tá indo no talento ali, mas vai embora. Normalmente pedem para cortar em quatro pedaços, né? Fazem aquele charuto com a pizza.
Tá bem educado, isso aí tá mesmo. Tá bem. Tá certo. Acelerar. 3 minutos e 15 segundos ainda falta, pessoal. 3 minutos e 15 ainda. Não deu metade do tempo. Corbucci, vamos entrar em contato com você em breve, tá? Chegou o momento, não tem mais pra onde correr. Já estamos sendo encurralados na parede. Vamos te chamar em breve, vamos entrar em contato. Corbucci. Corbucci e o Júlio também, casal Nascimento. Também queremos você aqui. Vocês. Quem puder marcar o Corbucci aí, marca ele nesse vídeo. Já que ele já avisando que a gente vai estar entrando em contato com ele em breve. Lembrando, pessoal, a gente temos outros desafios, tá? Esse é o de R$500 com 1,4 kg. Temos valendo R$1.000 com a pizza 2,5 kg. É 10 minutos para comer 2,5 kg de pizza, valendo R$1.000, pessoal. Tem o desafio Ultra Laricão, que também é 5,3 kg a pizza, valor R$2.500, tá, pessoal? O prêmio R$2.500, são 40 minutos para comer. Até hoje não teve nenhum corajoso ainda. Estamos esperando aqui um corajoso participar desse desafio Ultra aí. Meia pizza tá indo, já foi minha pizza. Falta 1 minuto e 55. Tem mais 1 minuto ainda extra, vai tranquilo. Vai tranquilo que vai. De 2.000 são 5,3 kg, pessoal. R$2.500 é o prêmio. Tá? Dá pra você dar uma, botar as contas em dia, dá pra fazer um passeio. Só não teve nenhum corajoso ainda. É 40 minutos pra comer, tá, pessoal? Tempo suficiente. Para quem aguenta comer essa quantidade. Para colocar esse vídeo da chamada da Laricão Ultra, hoje a gente pode para vocês, pessoal. É, já fizemos um vídeo chamada com a pizza mesmo. Com a verdadeira pizza, vocês vão estar vendo no TikTok. Pessoal, quem puder dar uma força, vai lá no canal no YouTube, segue a gente lá. Pocotó Pizza é o nome do canal. Precisamos muito crescer lá para poder dar continuidade nos vídeos, né? Estamos tentando aí a famosa monetização, mas é difícil. Mas quem puder, sei que tem bastante gente assistindo. Tem quantas pessoas aí? 1 minuto. Falta 1 minuto, hein? 2.200 pessoas. 2.200, pessoal. Se 1.000 pessoas for lá, me ajuda já. Eu só tenho 500 seguidores no YouTube. A gente precisa bater 1.000 para conseguir a monetização. Vai lá, ajuda a gente. O canal é Pocotó Pizzas. 35 segundos. Tem mais 1 minuto. Tem mais 1 minuto, hein? Depois disso aí. Dá tempo. Pessoal, você que está assistindo aí, parece que é fácil. Realmente, é fácil. Mas não é tão difícil. Ficou confuso isso agora. Né? Não, pessoal, ela é realmente 1,4 kg. Quem come bastante, consegue. A questão é o tempo, né? 5 minutos. Pocotó Pizzas é o nome do canal. Ajuda a gente lá. Pocotó Pizzas, o nome da pizzaria, tá, pessoal? Só estamos botando conteúdo do desafio. Foi? Foi. 5 minutos, passou, e mais 1 minuto. Temos o conteúdo da pizzaria, pessoal. E temos também conteúdos da loja também, tá? Produto sendo preparado, brincadeiras com funcionários. Segue a gente lá. 5 minutos já foi. Vai lá, tem amanhã. Ó. O prêmio de 500 já foi. R$500, agora foi para 250, pessoal. Mais 1 minuto. E o patrão tá triste, tá triste. Bruno tá saboreando o programa da pizza, tá bom? Tá degustando, pessoal. Tá sentindo o gosto legal da pizza. Cara, caraca, mas ele come bem, é. 10 segundos? 10, 9, 8, 7, 6. 5, 4, 3, 2, 1. Não foi, pessoal, não foi dessa vez. Obrigado, meu Deus. Pessoal, agora eu tô agradecendo a Deus, já perdemos já bastante desse desafio. Não quer dizer que isso é um peso, faz parte do desafio também, mas quando a gente ganha, a gente fica aliviado, pessoal. E o Bruno tá comendo, a gente tá falando, ele tá comendo. Dá pra ver que o problema aqui foi o tempo, consegui comer, ele come. Dá pra comer tudo tranquilo, não dá? O negócio foi o tempo. Foi... É o tempo, né? Vai tentar de novo? Vai treinar, se preparar? Vai, né?
preparar de... De mil? De 10 minutos. Se prepara para essa, então. Pessoal, obrigado pela audiência. Pessoal, segue lá, Pocotó Pizza, no canal do YouTube, por favor. Pocotó Pizza é o canal, pessoal. Vai ter novos desafios amanhã, já tem mais um. No dia da eleição também tem desafios, o horário é sempre 7 às 8. Vamos estar sempre ao vivo aqui no TikTok e lá no YouTube. Mas ajuda a gente lá para conseguir essa monetização, pessoal.